Primeiramente é que a gente veio com o propósito de jogar numa linha muito baixa. Sabíamos que eles iriam deixar muito no mano a mano. Porém, a gente estava... Quem estava tendo que sair eram os atacantes da beirada, não o centroavante que estava de mano. E por a gente estar muito, muito baixo, tendo que marcar muito, a gente chegava muito na frente sem força para poder atacar eles e levar vantagem no mano a mano. Estava chegando sem perna. No intervalo, o professor Moacir conversou com a gente e a gente fez uma troca, eu com o Rafael. Rafael baixou um pouco, ficou mais por dentro. E eu fiquei de mano a mano com o zagueiro deles e acabei levando vantagem. Bom, a gente já conversou no gramado, mas queria que você falasse sobre essa noite iluminada sua, marcando dois gols. Saiu bastante aplaudido pela torcida do Botafogo, aqui no estádio Santa Cruz. Queria que você falasse sobre esse seu bom desempenho na partida de hoje, Francis. A gente trabalhou bastante essa semana, essa formação, essa tática em cima do adversário. A gente sabia que ia ter bastante espaço, então sabia que eu tinha que estar concentrado para finalizar bem, que eu sabia que eu iria ter as oportunidades. E graças a Deus eu fui feliz, muito feliz. Trabalhei a semana inteira em cima disso e acabou por dar certo. Francis, era uma semana diferente, porque a gente sentia aqui muita pressão por conta dessa vitória, até pelo que vocês viveram na partida contra a Ponte Preta e depois a nova vitória também contra a equipe do São Bento. Foi uma semana pesada para vocês e essa vitória acaba dando aí uma tranquilidade, mesmo já tendo um adversário difícil no próximo sábado, que é o Santos, na Vila? Mesmo que a gente não queira, acaba por ser uma semana pesada. A gente vem fazendo uma campanha regular até no Campeonato Paulista, só que é muito disputado e você vê aí time do interior ganhando dos times grandes e tá bem disputado, então a gente sabia que a gente precisava vencer eles aqui dentro de casa para a gente ir com mais tranquilidade jogar contra o Santos. A gente sabe que o Santos também está num momento difícil, vem de duas derrotas e um empate, porém é o Santos, eles são os mandantes. Mas a gente vai para lá de cabeça erguida. Vamos estudar as estratégias que o professor Master vai passar para a gente durante essa semana para tentar conquistar um resultado bom lá. Em relação a esse campeonato, fisicamente, você chegou praticamente sem ritmo de Portugal. Você já está bem, você já está no melhor da sua forma física. Com esse Francis, que já tem 3 gols no campeonato, ainda pode melhorar? Sempre a gente pode melhorar. A gente busca a perfeição sempre. Mas o professor, o Paião, vem fazendo um excelente trabalho com a gente durante a semana. O time inteiro está... A gente fez 3 gols no segundo tempo em cima do Aldax, que mandou o primeiro tempo inteirinho. Primeiro tempo eu não aguentava nem respirar direito. Não é o cansaço, e sim o que o jogo desenha. Às vezes a gente acaba por recuar muito, falta um pouco de força. Mas isso não tem nada a ver com a parte física. Eu estava jogando muito pouco em Portugal. Cheguei aqui, o Paião me condicionou bem, mas ainda posso melhorar mais ainda. Para fechar, voltando à partida de hoje, a forma com que o Aldax atua, a gente já sabe, não é segredo para ninguém, essa forma doida que o Fernando Diniz acaba montando. É o time ideal para um atacante com as suas características? Porque a gente vê eles trocando muito passes, você foi premiado hoje com 2 gols. É o jogo com o atacante que tem as suas características? Gosta de jogar? Depende. Primeiro tempo não foi. tava morto o primeiro tempo, a gente estava tendo que marcar muito, baixamos muito, que era o normal. A gente entrou com essa estratégia, mas no segundo tempo o jogo mudou, eu fiquei numa posição que eu prefiro mais. Eu fiquei de mano a mano e recebendo bola para fazer o facão. Então sempre eu saía na frente por ter velocidade. Então se for para jogar dessa maneira, eu na frente com mano a mano, sem dúvida alguma, vai ser muito bom para mim. Eu sempre vou querer jogar assim.